Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o David, bem-vindos para mais um vídeo no canal. Galera, e hoje eu trago para vocês mais uma notícia bem interessante sobre o novo jogo de sobrevivência chegando para mobile. Um novo jogo multiplayer com modos cooperativos, modos PVP, que tem uma pegada na história também e parece ser um jogo muito interessante em mundo aberto chamado Darkest Days. E nesse vídeo eu vou contar tudo sobre o jogo para vocês, as principais informações que nós temos sobre o jogo e também falar do seu primeiro teste beta, que inclusive já iniciou o recrutamento para aí os testadores, para quem querer estar testando o jogo. Porém, é um beta que vai rolar apenas na Coreia, mas eu vou trazer todas as informações para vocês sobre o jogo, do que se trata, o que podemos esperar desse jogo e essas informações sobre esse beta, beleza? Só deixa o like para fortalecer o vídeo, se inscreva no canal, sem mais enrolação, bora de ver! Enfim, galera, como eu disse a você, Darkest Days é um jogo que foi anunciado bem recente, tá? Tem pouquíssimo tempo. Basicamente, o seu site oficial, inclusive, foi liberado na última terça-feira, dia 27. Então, é um jogo que acabou de ser anunciado. E eles já de cara anunciaram o jogo com esse trailer que vocês já estão vendo de fundo, onde mostra um pouquinho ou a ideia, a proposta de como seria esse jogo aqui. Um personagem caminhando ali por um local deserto no carro, mostrando detalhes de zumbi e a ideia do que seria o jogo. É um trailer apenas uma CG, né, uma cinemática, mas que já dá uma ideia do que eles esperam ou do que eles querem passar, como uma proposta de jogabilidade multiplayer, mundo aberto, infestação zumbi, sobreviventes e tudo mais. Então é um trailer teaser que é bem interessante, é bem bonito, mas que não é uma gameplay real do jogo. Mas nós temos algumas imagens no site, algumas coisas que sugerem mais ou menos como seria, ou que possam definir mais ou menos o que seria Darkest Days, beleza? E é justamente a partir de agora que eu vou trazer essas informações para vocês. Também vou comentar sobre o beta com vocês já já. Nós vamos falar um pouquinho mais sobre o jogo, conhecer um pouco mais o que é Darkest Days e o que podemos esperar de modos, né, campanha, sistema de sobrevivência, o que basicamente tem nesse jogo que os outros não têm, ou quem sabe se é a mesma coisa ou não. Então vamos saber um pouquinho mais a partir de agora. Beleza, galera, aqui vamos conhecer um pouquinho mais sobre o game, tá? Mais informações sobre o jogo. Vamos lá na parte justamente de introdução do game para conhecermos um pouco mais, tá? Um vírus zumbi se espalha rapidamente pelo mundo, enchendo ruas de mortos-vivos, e aqueles que sobrevivem caem em extremo medo e confusão. Você deve fazer escolhas para sobreviver em uma cidade desconhecida, cheia de estranhos e hordas de zumbis que tomam conta da cidade. Em quem você confiará e quem você dará as costas em um momento de desespero. Beleza, ali é uma narrativa sobre o jogo, então vamos lá, ler um pouco mais sobre o jogo. Open World, um enorme mundo aberto, implementado com gráficos de alta qualidade. O mundo aberto, composto por diversos terrenos, novos ambientes naturais, oferece uma nova diversão e antecipação de exploração, ó. Ali a imagem mostrando realmente ali um mundo bem devastado, como vocês estão vendo aí, ó. Se os gráficos forem realmente como as imagens mostram, parece ser bem interessante. O trailer é apenas um teaser, né? Como vocês estão vendo de fundo, essas imagens já podem sugerir que seja realmente imagens do jogo, tá? Ambiente extremo, escolha para sobreviver. Para sobreviver, os jogadores encontrarão residentes com habilidades diferentes. Cresça com os residentes, que são conhecidos como tropas de apoio ao combate, confiáveis e defensores do abrigo, e proteja-se do abrigo. Parece ser NPCs, né, que vão ser, digamos que, montando uma tropa. Aparentemente é isso, pelo que eu estou vendo aqui, ó. Jogadores, para sobreviver, jogadores encontrarão residentes com habilidades diferentes. Cresça com os residentes, que são conhecidos como tropas de apoio ao combate, confiáveis e defensores do abrigo. Então, provavelmente pode ser algo sugerindo outros players, mas muito mais provavelmente personagens NPCs, eu acho, né? Mas tá ali, ó, cada um com habilidades e características diferentes para a proteção do abrigo, né? Aqui fala sobre construir um abrigo para se defender contra ataques de zumbis e humanos. Ó, para sobreviver batalhas intermináveis, saques e esgotamento de recursos, criamos um lar onde podemos fabricar, abastecer e descansar. Beleza, então nós teremos sistema avançado de craft também, que aí já é bem característico dos outros jogos que nós já conhecemos, ó.
Pelas imagens dá pra ver ali, ó, plantaçõezinhas, abóboras, tá vendo? E várias outras mesas, bancadas de construção. Então nós temos ali também como fabricar todo tipo de craft, de cama, bancada de melhoramento de armas e assim vai. Aqui essa foto mostra uma personagem com muitas armas na entrada, supostamente, de uma base, né? Aqui já é dentro dela, ó. Beleza, e aqui vamos falar do multiplayer. Vamos lá. Túnel da Árvore Solitária. Lunetri Tunnel é um modo cooperativo, então um modo co-op, que bloqueia a barragem de zumbis de onda em onda. Sobreviva até o fim através de um jogo cooperativo estratégico contra zumbis cada vez mais fortes. Então, aqui a menção é um multiplayer co-op para conter hordas de zumbis, pelo que eu vi aqui nesse modo, tá? Nesse modo aqui, ó, Túnel da Árvore Solitária. Tá? Onde vai ter uma estratégia para conter hordas de zumbis que devam ficar mais fortes até você vencer, tá? Ali fala sobre a Ilha Billy. Billy Island é uma área PVP. Beleza, aqui já é uma área PVP, onde os competidores se reúnem para adquirir suprimentos. Lute pela sobrevivência em uma ilha coberta de neve no Alasca. Então aqui, mano, ó, esse aqui dessa imagem é a imagem do modo PVP, tá? Vou fazer se baixar essa imagem aqui. Ela é a imagem do modo PVP, para vocês entenderem um pouco mais essa imagem aqui do Alasca com muito gelo, tá vendo? Então, modo PVP do jogo, você vai enfrentar outros players. Então, pelo que eu tô vendo, o jogo não vai ser naquele estilo aí, Last Island, Project Evil aí, que ele é multiplayer ali pelo tempo todo. Nós teremos áreas PVP e áreas que são co-op e provavelmente uma área segura. É o que parece pelas informações, tá, galera? Ó, porque ele definiu muito bem os métodos multiplayer cooperativo, como está em cima aqui, ó, a imagem do túnel, inclusive. Ó, como vocês estão vendo aqui, tá vendo? Um túnel infestado de zumbis, onde você e outros players vão conter essas hordas. E aqui o modo PVP, que é uma ilha, onde é uma ilha PVP, né? Tá vendo? Aqui já é um modo. Essa outra imagem ilustra um outro modo, tá? Que é o Holitor, não sei o que significa. Famoso destino turístico da costa oeste, era conhecido como local de obtenção de suprimentos raros e tornou um local onde apenas os fortes poderiam sobreviver. Proteja sua caverna, sobreviva a batalhas contra forças poderosas e obtenha melhores recursos, tá? Então vamos lá, uma área que era turístico e tudo mais, que era um local de muitos suprimentos raros, se tornou um local onde apenas os fortes poderiam sobreviver. Proteja-se, proteja sua caravana, sobreviva a batalhas contra forças poderosas e obtenha melhores recursos, tá? Deva ser tipo uma Dark Zone, eu acho assim, é uma área bem difícil, provavelmente. Aí não especifica se é uma área totalmente PVP, player contra player, brigando para pegar melhores recursos, ou se são inimigos muito fortes. Aí é um ponto que ainda ficou sem uma definição. Fato é que é um local extremamente difícil. Já foi bem explícito aqui nas informações, tá? Então, realmente, só o que ficou um pouco obscuro é sobre isso aqui. Então, o jogo parece ser um mundo aberto imenso, com áreas PVP, áreas co-op, áreas de exploração, várias áreas diferentes para a galera estar tá explorando, tá? E esse é um ponto bem importante. Então, já deu para conhecer um pouquinho do jogo. Vou falar com vocês mais agora um pouquinho sobre o beta, que vai estar tá rolando há pouquíssimo tempo e a gente vai poder de fato conhecer o game, beleza? Bom, galera, aqui é só para falar um pouquinho das informações do beta com vocês, tá vendo? Eles trazem informações ali que estão planejando fazer um beta que vai rolar um CBT fechado do jogo com um número limitado de pessoas, tá? Estão recrutando através do site oficial, tá vendo? Pedimos interesse na participação do CBT, que está recrutando os primeiros sobreviventes do mundo pós-apocalíptico, tá? Ali tá ali o período, para vocês entenderem bem ali. Ele começou dia 27, o recrutamento, vai até 25 de março, tá? E dia 25 de março eles encerram, e até o dia 28 eles estão dando a resposta ali, já um e-mail chegando pra galera ali, se foi realmente qualificado ou não, ó. Nessa observação, eles falam que o jogo vai ser disponível para Android e iOS e forneceremos instruções individuais sobre como instalar e jogar aqueles que forem selecionados como testadores. Também planejamos realizar uma variedade de eventos para sobreviventes que participarem do beta, tá? Lembrando a vocês
que esse vai ser um beta, galera, que vai rolar apenas na Coreia, tá? Mas aqui no próprio site tem como vocês fazerem o registro de vocês, tá? Só vocês entrarem lá, responderem as perguntas, colocarem um e-mail, não tem dificuldade, mas será um beta apenas na Coreia, tá? Mas tá aí pra vocês um pouquinho mais informações sobre esse novo jogo de sobrevivência chegando para mobile, em mundo aberto, que aparentemente será um projeto realmente grande, um jogo de sobrevivência bem completo, com vários modos e que parece ser um jogo que vai agradar a todos os jogadores de sobrevivência, não só os multiplayer, mas parece que teremos separação de modos, enfim, se for dessa forma será legal, os gráficos parecem ser bem bonitos, então realmente é um jogo que promete bastante. Eu trouxe bastante informações do que se trata o jogo e falei um pouquinho também sobre esse. Qualquer nova informações eu trago aqui para vocês, espero que vocês tenham curtido. O link com essas informações e o recrutamento pro beta vai estar na descrição. Espero que vocês tenham curtido, obrigado, até o próximo, fui galera.